O Ministério da Justiça e a Anvisa alertam os consumidores sobre anúncios de medicamentos, suplementos alimentares e outros produtos para a saúde. Para identificar casos de propaganda enganosa, a Anvisa lançou uma publicação que orienta o consumidor. Anúncios de medicamentos, alimentos e outros produtos para a saúde são sempre veiculados nos meios de comunicação. A preocupação do Ministério da Justiça e da Agência Nacional de Vigilância Sanitária é com a publicidade duvidosa desses produtos. Foi o que levou o Ministério e Anvisa a publicarem o Boletim Consumo e Saúde, com informações que orientam a identificar propagandas que prometem curas e milagres, que omitem informações ou que estão em desacordo com a legislação. Que estimulam o uso inadequado de produtos anunciados ou incentivam o uso com fins terapêuticos diferentes do que foi aprovado em registro e podem causar danos à saúde. Um produto de saúde tem que constar o registro do órgão competente, seja o Ministério da Saúde, seja a agência, a Anvisa mesmo, propriamente dita. Tem que constar o CNPJ e os dados da empresa fabricante. E mais ainda, tem que constar o dado que a gente chama de saque, não é? o serviço de atendimento ao consumidor. Esse produto pode ser um produto falsificado, pode ser um produto não autorizado e o que é mais importante, pode causar risco à saúde do consumidor. O boletim Consumo e Saúde pode ser consultado na íntegra no portal da Anvisa. Ou em caso de dúvidas e denúncias de propagandas irregulares, basta uma ligação gratuita para o 0800. A Anvisa lembra que agências de publicidade responsáveis pelas propagandas e os meios de comunicação que veiculam essas peças estão sujeitos a multas. A responsabilidade de uma peça publicitária que possa levar ao engano, que possa estar irregular do ponto de vista de registro ou de informações incorretas, é não só aquela empresa que detém o registro, mas também do veículo de comunicação e da empresa de publicidade responsável pela elaboração da peça publicitária.